boa noite para você ligado na tela da EA Sports. Céu estrelado, perfeito para a bola rolar daqui a pouquinho. Meu nome é Gustavo Villani e vamos contar também com os comentários do craque, bom amigo, Caio Ribeiro. A UEFA Champions League está na fase semifinal e hoje vamos acompanhar o segundo jogo ao vivo. Caioba, falta pouco para o apito inicial, amigo. Semifinal de UEFA Champions League não é jogo para coração fraco, Villani. As duas equipes batalharam muito para chegarem até aqui e não vão vender barato essa vaga na final. A gente pode esperar um grande jogo. Se segura a segurança, apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa! E na expectativa para que seja um grande jogo. Mário Hermoso. Carrasco. Bernardeschi. Arthur. Faz a pressão, usa o corpo. Cristiano Ronaldo. Chega e tira, numa boa. João Félix. Luisito Soares. E o Atlético de Madrid vai para cima. Boa recuperação, a posse de bola é deles. É, começa por ali, sem pressa, bola para o goleiro. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. Alexandro. Chiesa. Toca, a marcação faz a parte dela. Soares. Marcos Llorente. Se assustou com a marcação. Saiu pela linha lateral. Arthur. Recuperam a posse da bola. Desce o Atlético de Madrid para o ataque. Falta marcada, jogada dura. Será que cabe o amarelo, juizão? Cartão amarelo. Tá pendurado. Vão jogar em cima dele. Tira dali do jeito que dá. Bola retomada por ali. Cristiano Ronaldo. João Félix. CR7 na trave.
Estava adiantado Cristiano Ronaldo. Impedimento bem marcado. Dario Hermoso. Savic. Jiménez. Savic. Jiménez. Boque. Muda a posse de bola. Ganha campo, tem gente para o passe. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Rodrigo De Paul. Mário Hermoso. E ela vai embora pela lateral. De Ligt. Arthur. Arthur. CR7. Corta, corta bem. Pode descer pro ataque. Arthur. Olha só a batida. Jogo, se empatar agora no agregado, gol qualificado, põe eles na frente, atenção! Podemos ver agora o gol por outra tomada. Carrasco, Mário Hermoso, Yannick Carrasco. Koki. Horta recupera a defesa pelo lado. Federico Chiesa. Alexandro. João Félix. Desce para o ataque, aparece a opção. Dá um soco na bola, tira dali. Recebe de volta. Fatiada na bola, manda ela para o outro lado. Alivia a defesa, afasta dali. Bernardeschi. Intervalo de jogo e a vaga na final está aberta. Tem time com vantagem no placar agregado, mas tem bola para rolar ainda, Caio. O importante é continuar focado e jogar a pressão para o outro lado. E seguir tentando ampliar para matar logo o jogo. O Atlético está no centro do campo, tocando na bola para começar o segundo tempo. Mário Hermoso, tava ligadaço, antecipa, corta o passe. CR7, Cristiano Ronaldo bateu. Mário Hermoso.
Yannick Carrasco. Dá o passe aberto. Cristiano Ronaldo. Chiesa! Defende o goleiro. Perdeu, bola roubada. Bernardeschi. Sai faísca, queimo. CR7, bateu. Pega o goleiro, boa defesa. Pênalti. No travessão, tá em jogo. Alivia a defesa como dá. Soares. Toca, a marcação faz a parte dela. Roubada limpa, na moral. Alexandro. Quadrado. Abre na lateral. Divide, fica com a bola. Marcos Llorente. Rodrigo De Paul. Bola desviou, eles vão ter arremesso. Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe. Rodrigo De Paul. Coque. Coque. Apareceu bem, corta, mata o ataque. Kelini arrepia para longe. Carrasco. Pegou mal. Fica fácil para a defesa cortar. Chiesa. Alexandro. Jiménez. Tenta pelo lado. O passe era promissor. A defesa corta na ponta. Alexandro. Ramsey. Arthur. Vamos trocando passes. O entrosamento tá bom. Bola roubada, se recupera bem. Marcos Llorente. Não quis saber, isolou. Arthur. Ramsey. Foi falta do jogador do Atlético. Sobe o cartão amarelo. Foi bem arbitragem. Era para cartão, sim. Chegou bem. Recupera a posse no meio. Ramsey. Federico Chiesa. Retomam a posse. Coque. Foi falta. Exagerou no combate.
E ele já tem amarelo. Belo. Coque. Jogo parado é falta. Já tem pressão pelo cartão. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração. Viajou pela linha de fundo. Vamos para o tiro de meta. Eline. Bala. Suárez. A condição não era boa. Impedimento marcado. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Tira a bola na dividida. Chiesa. Federico Chiesa. Dybala. Divide só a bola, desarma. Marcos Llorente. Jogo parado, mão na bola, isso é falta, Caio. Não teve intenção, mas o toque existiu. Luisito Suárez. Arthur. De Ligt. Fim de papo. Acabou. O Atlético de Madrid é finalista da UEFA Champions League. Guilani, ninguém entra em campo para perder. Mas apesar dessa derrota no jogo de volta, eu tenho certeza que o clima no vestiário agora vai ser de festa pela classificação. A vaga está garantida e só resta estudar os erros de hoje para que eles não se repitam na final.